nosso pároco, o padre Rafael, e o presidente dessa celebração, o padre José Antônio. Thank you.
desde Belo Horizonte, Brasília, tem outras cidades aí, hospitais que eu não sei, mas outras paróquias da nossa diocese. Recebemos também o Padre Adolfo, que vai presidir a missa para nós. O Padre Zé, nós entramos juntos, seminários, saímos juntos. Quando lá nós temos a mesma idade, já saímos da adolescência. Então recebemos o Padre Zé Tome e todos uma salva de palmas. Meus queridos irmãos e irmãs, boa tarde a todos. Que maravilha poder estar aqui partilhando com vocês este dia tão feliz, tão especial para toda essa comunidade paroquial, que tem a alegria e a graça de ter São Sebastião como protetor. Com muita alegria que a gente recebeu então o convite do Padre Rafael, já que nós temos essa ligação profunda de amizade, de convivência, desde o nosso primeiro dia no seminário, e continuamos amigos e companheiros durante todo o nosso período de presbitério. Então, alegria, Padre Rafael, te agradeço desde já o convite, a oportunidade que você me oferece de estar aqui na sua paróquia, com o seu povo, celebrando esse dia maravilhoso na festa de São Sebastião. Queremos pedir a bênção de Deus e a intercessão e a proteção desse grande santo para toda essa comunidade, para todos vocês. Vamos então invocar a Santíssima Trindade também. Thank you.
de Deus por cada um de nós. O profeta é a boca de Deus. Ouve, fala e testemunha a palavra. Ouçamos o glorificado. E agora diz o Senhor, Ele que me preparou desde o nascimento para ser seu servo, que eu recupere Jacó para ele e faça Israel unir-se a ele. Aos olhos do Senhor, esta é a minha glória. Disse ele, não basta seres meu servo para restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os remanescentes de Israel. Eu te farei luz das nações para que a minha salvação chegue até os confins da terra. Depois de mim vem homem
Se eu vim batizar com água, foi para que ele fosse manifestado a Israel. E João deu testemunho dizendo: eu vi o Espírito descer como uma pomba do céu e permanecer sobre ele. Também eu não o conhecia, mas aquele que me viu a batizar com água me disse: aquele